apaixonados pelo Rei da Glória. Nós estamos aqui reunidos essa noite, não por um evento, mas nós estamos aqui reunidos porque Jesus vive, Jesus é a razão da nossa vida. Eu não sei como foi o seu ano, eu não sei pelo que você passou, mas eu sei de uma coisa: Ele era, Ele é e Ele será eternamente o Rei da Glória. O Rei da Glória. E quantos apaixonados nós temos por Jesus aqui essa noite?